Olá pessoal, eu sou a Kika e no Checkpoint de hoje eu te conto as coisas mais importantes da primeira edição do State of Play do PlayStation, a EA que anunciou a demissão de mais de 300 funcionários e os jogos da Live Gold de abril. Tudo isso e muito mais eu te conto depois da vinheta. Ontem foi a estreia do programa State of Play, que veio para anunciar as novidades do PlayStation. Bom, ele não foi muito bem recebido pela comunidade, não. Eu acho que depois de terem cancelado o PlayStation Experience do ano passado e a presença na E3 de 2019, o público esperava algo que, de certa forma, compensasse essas duas apresentações, o que acabou não acontecendo. Mas bom, vamos ver então o que foi mostrado e anunciado no State of Play? A transmissão teve um foco grande em VR e o primeiro título anunciado foi Iron Man VR, mais um em parceria com a Marvel. Pelo vídeo, o jogo vai te colocar no cockpit da armadura e te deixar usar todas as parafernálias do Homem de Ferro. O jogo não tem data certa, mas chega ainda esse ano. Blood and Truth, jogo de VR, anunciado na Paris Games Week do ano passado, ganhou data de lançamento, dia 28 de maio. O jogo é um shooter on rails exclusivo para VR e traz uma história cheia de conspirações. No Man's Sky vai receber uma atualização gratuita para PlayStation VR. A novidade é mesmo a perspectiva. Tudo o que você fazia na TV vai poder ser feito usando os óculos de realidade virtual. O update chega no final desse ano. E claro que a Sony ia falar de Days Gone, né? O seu próximo grande exclusivo. Eles mostraram um vídeo de história e também um de gameplay, com foco nos diferentes tipos de freakers e nas diferentes estratégias para lidar com eles. Days Gone chega no dia 26 de abril. Também teve trailer novo de Concrete Genie, um jogo cheio de cores que é uma mistura de puzzles e plataforma, tudo com uma pegada mais lúdica. O jogo ainda não tem data certa, mas chega no segundo semestre de 2019. State of Play encerrou com um trailer bem legal de Mortal Kombat 11, que além de mostrar a interação entre os personagens com seus Zeus do passado, também confirmou Liu Kang, Kung Lao e Jax no jogo. Além disso, eles anunciaram o Five Nights at Freddy's VR, o thriller sci-fi Observation, skins exclusivas de Crash Team Racing Nitro Fueled e mais alguns outros jogos. Se você quiser conferir tudo em detalhes, é só dar uma olhada na matéria do site. E agora, no final do ano fiscal de 2018, a EA anunciou a demissão de 350 funcionários de áreas como marketing, análise de mercado e publicação. Essas demissões fazem parte de uma reestruturação que deve resultar em uma presença reduzida da empresa na Rússia e no Japão. A EA deixou claro que todos são amigos e colegas na empresa e que foi uma decisão muito difícil e que agora a maior prioridade deles é dar apoio para os funcionários demitidos e ajudá-los a encontrar novas oportunidades. Se você quiser ler mais sobre o assunto, é só conferir a matéria no site. É sempre triste quando isso acontece e a gente espera que a EA esteja realmente dando todo o apoio necessário para esses funcionários. E já saíram os jogos da Live Gold de abril. Como sempre, são 4 títulos, 2 da geração atual e 2 das gerações passadas com retrocompatibilidade para a atual. Pro Xbox One, a gente tem The Technomancer, disponível para baixar em todo o mês de abril, e Outcast Second Contact, dos dias 16 de abril a 15 de maio. Das gerações anteriores, a gente tem Star Wars Battlefront 2 de Xbox original, disponível nos primeiros 15 dias de abril, e Ghost Recon Advanced Warfighter 2 de 360, disponível de 16 a 30 de abril. E aí, curtiu a seleção? A Apple anunciou seu próprio serviço de assinatura de games, chamado de Apple Arcade, com jogos para os sistemas da Apple, iOS, macOS e tvOS. Segundo a empresa, ele vai ter um catálogo com mais de 100 exclusivos. Eles também anunciaram alguns estúdios parceiros do serviço, com nomes como Annapurna Interactive, Konami, Sega e Lego. Entre os destaques, a gente tem o jogo Fantasian, de Hironobu Sakaguchi, que é o criador de Final Fantasy, Lego Brawls e Oceanhorn 2, Knights of the Lost Realm. A Apple ainda não anunciou o preço do serviço, mas diz que ele não vai ter publicidade nem compras adicionais. O Apple Arcade vai ser lançado no segundo semestre desse ano em mais de 150 países, mas a gente ainda não sabe se o Brasil é um deles. Mas o que a gente sabe é que se você chegou até aqui é porque você gostou desse Checkpoint, então não esquece de clicar em gostei e de se inscrever aqui no Voxer para não perder nada sobre o mundo dos games. Eu sou a Kika e o Checkpoint está de volta amanhã. Tchau!